In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et spiritu tuo. Venite, adoremus, adoremus. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora dos Rosários nos convida à oração. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor Jesus nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Estão conosco grupos vindos de vários lugares do mundo, sobretudo grupos de jovens que participaram na Jornada Mundial da Juventude. Da Austrália, da Áustria, 9 grupos do Brasil, 2 grupos do Canadá, 1 grupo da China, 2 grupos de vários países, dos Estados Unidos, 5 grupos da Espanha, 3 grupos dos Estados Unidos, 1 grupo da França, um grupo das Honduras, 5 grupos da Itália, um grupo do Japão, um grupo do México, 3 grupos da Polónia e um grupo da Turquia, acompanhado pelo seu bispo, que preside esta celebração. Saudamos os peregrinos em algumas das línguas que falam. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray for peace. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who becomes human for the salvation of humankind. With Mary, let us accept the Lord Jesus in our lives and keep his word in our hearts. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Madonna del Rosario ci invita alla preghiera per la pace. Il mistero gaudioso ci invitano a contemplare Dio che si fa uomo per la salvezza dell'umanità. Con Maria accogliamo il Signore della vita e custodiamo la sua parola nel nostro cuore. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración por la paz. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios que se hace hombre para la salvación de la humanidad. Con María aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. El Señor esté con vosotros. Chers pèlerins de langue française, soyez le bienvenu en ce lieu où la Dame du Rosaire nous invite à la prière pour la paix. Le mystère joyeux nous aide à contempler Dieu qui s'est fait homme pour le salut de l'humanité. Avec Marie, accueillons le Seigneur dans nos vies et gardons sa parole dans notre cœur.
Le Seigneur soit avec vous. Liebe Pilger deutsche Sprache, der Herr sei mit euch. Drozi Pilsmi Polski, Pan z Wami. E ao iniciarmos a oração, queremos acender as nossas velas no Círio Pascal. Cristo é a luz do mundo. Pelo nosso batismo recebemos também esta fé, que ilumina o nosso coração e a nossa vida, que ilumina o nosso caminho para a casa do Pai. Levantemos as velas quando as acendemos como testemunho do nosso compromisso com Jesus Cristo e cantemos. Et origo te supplices deprecamur ut os cereo sanctificare tua benedictione digneris et cordibus infunde fidelium perpetui luminis claritatem ut ad lumen gloriae tuae feliciter valean pervenire per Christum Dominum nostrum. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este Santuário de Fátima. In this prayer,
We trust Our Lady in a special way, all the intentions sent to this shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario di Fatima. In questa orazione confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. Dans cette prière, confio a Notre-Dame de façon particulière les intentions que sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do anjo à Virgem Maria. We meditate the annunciation of the angel to Mary. Meditamos en la anunciación del ángel a María. Meditamos la anunciación de l'ange a la Vierge Marie. Meditamos la anunciación del ángel a María Vergine. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Deus Pai envia o seu anjo a Maria para lhe anunciar o grande dom do seu amor, o seu Filho unigênito, para a salvação do mundo. Nesta dezena, com os nossos irmãos de língua portuguesa e alemã, peçamos, por intercessão de Maria, o dom de uma fé viva, de uma esperança indefectível e de uma caridade ardente. Peçamos também a graça de adorar o Deus uno e trino. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória à Pátria e Filho, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. As almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo o mistério, contemplamos a visitação da Virgem Maria a Santa Isabel. We meditate in the visitation of Mary to Elizabeth. Meditamos la visitación de María a sua prima Santa Isabel. Meditamos la visitación de la Vierge Marie a sua cousine Elizabeth. Meditamos la visita de María Santíssima a Santa Elisabetta. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y levantó la voz, exclamó: bendita tú entre las mujeres, y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor? Padre nuestro. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. O pequeno João Batista foi o primeiro a fazer a festa, dando saltos de alegria no seio de Isabel. Jesus foi proclamado por Isabel o Messias e o Senhor. Pai foi exaltado por Maria no Magnificat, pelas maravilhas realizadas. A Trindade Santíssima foi louvada e adorada. Com os nossos irmãos da língua espanhola e vietnamita, pedimos, por intercessão da Virgem Maria, a graça de adorar a Deus e amá-lo sobre todas as coisas. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, haga, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso cada dia nos dai hoje,
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita entre as mulheres e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita entre todas as mulheres e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita entre as mulheres e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça. O Senhor é contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Jesus, con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Jesus con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Jesus con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Jesus con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Jesus con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória à Pátria et Filio, et Spiritu Santo. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém.
We meditate the birth of our Lord Jesus. Meditamos en el nacimiento de Jesús. Meditons la naissance de Jésus. Meditamos la nascita di Gesù. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Os ricos e os pobres, os pastores e os magos alegram-se e contemplam Jesus recém-nascido. Como eles, pedimos a graça com os nossos irmãos de língua italiana e francesa. Pedimos, por intercessão de Maria, a graça de abrir os nossos corações à palavra de Deus e de nos deixarmos envolver pelo seu amor terno e misericordioso. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena de graça, o Senhor é com te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto.
sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. We meditate the presentation of Jesus in the temple. Meditamos en la presentación de Jesús en el templo. Meditons la présentation de Jésus au temple. Meditiamo Gesù viene presentato al tempio. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Simão e a profetisa Ana estavam cheios do Espírito Santo, louvavam a Deus por aquele menino e falavam dele a toda a gente. E quantos os ouviam, enchiam-se de espanto e de alegria. Com os nossos irmãos de língua inglesa e cantonesa, pedimos a graça por intercessão de Maria, de também nós abrirmos os nossos corações aos dignos amorosos dos corações de Jesus e de Maria, a nosso respeito. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Manfo Maria, Ni Chung Mun Sing Chung, Ju Yu Ni Tong Joy, Ni Joy Fu Lui Chung Sou Zan Chung, Ni Dick Chan Si Ye Sou Tong Sou Zan Chung. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Manfo Maria, Ni Chung Mun Sing Chung, Ju Yu Ni Tong Joy, Ni Joy Fu Lui Chung Sou Zan Chung. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Manfo Maria, Ni Chung Mun Sing Chung, Ju Yu Ni Tong Joy, Ni Joy Fu Lui Chung Sou Zan Chung, Ni Dick Chun Zi Ye Sou Tong Sou Zan Chung. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Manfo Maria, Ni Chung Mun Sing Chung, Ju Yu Ni Tong Joy, Ni Joy Fu Lui Chung Sou Zan Chung, Ni Dick Chun Zi Ye Sou Tong Sou Zan Chung. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Manfo Maria, Ni Chung Mun Sing Chung, Ju Yu Ni Tong Joy, Ni Joy Fu Lui Chung Sou Zan Chung, Ni Dick Chun Zi Ye Sou Tong Sou Zan Chung. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, contemplamos o encontro do menino Jesus no templo. We meditate the finding of the child Jesus in the temple. Meditamos el niño perdido y hallado en el templo. Meditons le recouvrement de Jésus au temple. Meditiamo il ritrovamento di Gesù nel tempio. Rodzice jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdy siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca. Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział, a matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Para Jesus, estar na casa do Pai e estar com o Pai era algo de irrecusável.
que lhe vinha do mais fundo do seu ser, e Jesus ficou em Jerusalém. Com os nossos irmãos de língua polaca e japonesa, pedimos que, por intercessão da Virgem Santa Maria, nos seja dado o dom da adoração, para também nós nos enchermos de encanto e de espanto diante da grandeza de Deus e do seu mistério. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, 恵みに満ちた方, 主はあなたと共におられます。 あなたは女のうちで祝福され, 子体内の御子イエスも祝福されています。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, 恵みに満ちた方, 主はあなたと共におられます。 あなたは女のうちで祝福され, 子体内の御子イエスも祝福されています。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, 恵みに満ちた方, 主はあなたと共におられます。 あなたは女のうちで祝福され, 子体内の御子イエスも祝福されています。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, 恵みに満ちた方, 主はあなたと共におられます。 あなたは女のうちで祝福され, 子体内の御子イエスも祝福されています。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, 恵みに満ちた方, 主はあなたと共におられます。 あなたは女のうちで祝福され, 子体内の御子イエスも祝福されています。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos todos para o céu, principalmente as que mais precisarem. Amém.
Irmãos e irmãs, somos a imagem de um povo que, com a luz da fé, rasga as trevas do medo e se abre à esperança. Em procissão, sigamos a cruz de Cristo sob o olhar de Nossa Senhora, a quem confiamos as nossas preces. Brothers and sisters, we are the image of a people that, with the light of faith, rips the darkness of fear and opens itself to hope. In procession, we follow Christ's cross under the gaze of Mary, to whom we entrust our prayers. Fratelli e sorelle, siamo a immagine del popolo che, con la luce della fede, squarcia le tenebre della paura e si apre alla speranza. In processione, seguiamo la croce di Cristo sotto lo sguardo della Madonna, a cui affidiamo le nostre preghiere. Hermanos y hermanas, somos imagen de un pueblo que con la luz de la fe rasga las tinieblas del miedo y se abre a la esperanza. En procesión, sigamos la cruz de Cristo bajo la mirada de Nuestra Señora, a quien confiamos nuestras oraciones. Chers frères et sœurs, nous sommes l'image d'un peuple qui, avec la lumière de la foi, transperce les ténèbres de la peur et s'ouvre à l'espérance. En procession, suivons la croix du Christ sous le regard de Notre-Dame, à qui nous confions nos prières et chantons. Thank you.
Santo Rosario, constantes rezas y la paz al mundo el Señor dará. Ave. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. O amor de Deus pela humanidade, revelado na paixão de Cristo, no mistério pascal do Salvador, na sua morte e ressurreição pela nossa vida, mostra-nos a imensidão do amor que Deus tem por nós. Amor que se revela também quando a Virgem Santa Maria foi enviada por Deus aqui a este lugar, para nos trazer um chamamento à conversão. Para nos mostrar o amor que Deus tem por nós, o cuidado que Ele tem por todos os seus filhos, em tempo de confusão e em tempo de dúvida, Deus assegura-nos que é possível uma nova humanidade. É possível levantarmos-nos do medo e da escuridão, renovarmos a nossa vida, convertermos-nos. Transformarmos a nossa existência e trazer a luz para o mundo, a luz que Cristo nos traz, a luz que as nossas velas nesta noite representam. Com confiança em Maria e com o coração comovido pelos apelos de Deus à conversão, continuamos a peregrinar aqui neste santuário e cantamos.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. A paz é uma tarefa pessoal de cada um de nós, nas nossas famílias, nas nossas comunidades. Na nossa vida, deixamos-nos tocar pelo amor de Deus e amamos os irmãos. Queremos com eles ser construtores e não destruidores. Queremos com eles lançar raízes e erguer os nossos ramos para o céu, para acolher a todos aqueles que precisam de amor, carinho e de ternura. Deixemos tocar pela paz de Jesus Cristo. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus para este propósito, caminhamos e cantamos os seus louvores.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Preghiamo per il Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuamos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria para a Igreja e para as nossas comunidades. O bispo vai agora fazer a bênção dos objetos religiosos. The bishop will now bless the religious objects. Il vescovo benedirà gli oggetti religiosi. Il signor bispo ora va a benedire gli oggetti religiosi. L'évêque fera maintenant la bénédiction des objets religieux.
Benedictus es Domine omnis benedictionis fons et origo, quide fidelium tuorum corroborata pietate letaris. His famulis tuis quesumus benignus adesto et presta ut ipsi, ec fidei atque pietatis signa gestantes, in fili tui imaginem studeant transformari, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. E terminamos a oração do nosso terço, aclamando Maria, Rainha e Mãe de Misericórdia. Cantemos. Salve Regina, sit nomen Domini benedictum, adiutorium nostrum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silêncio in questo luogo di preghiera. Buona notte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Allen eine gute Nacht. Wir preisen den Herrn. Dobranoc. Bogo z vami, Panu.
El otro objetivo.